E aí, galerinha, tranquilo? Galera, esse o número aí que tá em cima, ó, Patrol Pix, é um número aí que eu fiz um vídeo aí explicando, né? Esse Pix aí é o seguinte, galera, a gente quer ver se a gente consegue comprar uma patrolzinha velha. Patrolzinha razoável, porém velha, né? Não dá pra comprar patrol nova, né? Não tem jeito. E aí, esse é o Pix aí pra quem puder ajudar, galera. Puder ajudar, agradeço muito. Aí o que que acontece? Se a gente comprar a patrolzinha, eu vou fazer um Instagram pra gente interagir no direct. E quem interessar, quando a máquina estiver no grau, quem interessar, a gente combina algum final de semana e tal, a pessoa puder vir aqui pra pegar uma aula, sabe? Pegar uma aula, porque eu tô fazendo deslocamento com a máquina, galera. A pessoa pega uma aula na prática mesmo, galera. Sem esse negócio de só sala de aula, é na prática mesmo, laminando e comendo poeira ali, mais eu ali em cima. É, a pessoa já vai sair com uma noção boa, viu? Então é por isso aí que tem esse Pix, esse número de Pix aí. Se vocês puderem ajudar com qualquer quantia, a gente agradece, viu? Um abraço aí e continua com o vídeo. Valeu!